Olá, estou feliz de estar aqui com vocês de novo. Do jeito que as coisas estão, as batalhas se intensificando, as lutas, a melhor coisa que a gente tem que fazer é ficar em espírito e navegar nesse espírito. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus do meu amor. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Eu adorarei ao Deus da minha vida, que me compreendeu sem nenhuma explicação. Eu adorarei ao Deus da minha vida, que me compreendeu sem nenhuma explicação. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Eu adorarei. Vamos continuar na presença de Deus, nessa fortaleza, porque o Espírito de Deus, ele nos fortalece para passar por todas as situações na nossa vida, todas as dificuldades, enfrentar toda a barreira para vencer. Fica com Deus.